para a cruz eu vou. Seu sofrer pra te ensinar, sua obra vou cantar. Meu Salvador na cruz mostrou o amor do Pai. O justo Deus, você pode cantar? Pela cruz me chamou, gentilmente me atraiu e eu, sem palavras, me aproximo. Apesar de nós, meu Pai, por nós, pela graça, Senhor, porque não merecíamos, mas o Senhor olhou para nós, estendeu, ó Pai, essa graça maravilhosa pelo Teu Filho Jesus, foi por nós que Ele morreu naquela cruz. Nós Te louvamos por isso, Senhor, nós Te louvamos e Te pedimos que essa noite seja uma noite de celebração na Tua presença, que a gente tenha a exata dimensão do que significa estarmos aqui. E nesse espaço físico se tornar templo vivo do Teu Espírito Santo. Que ele se torne templo vivo do Teu Espírito Santo. Porque a Tua palavra diz que onde estiverem dois ou três, eu vou dizer que o nome do Senhor estaria ali, que nós somos o templo do Teu Espírito. Que essa comunhão, ó Pai, o corpo de Cristo aqui reunido, seja verdadeira, ó Pai. Não porque tenhamos em nós alguma coisa que nos permita isso, mas porque o Teu Espírito é o vínculo da perfeição. Então que o Senhor nos aperfeiçoe nessa noite, Pai. Que o Senhor nos faça cada dia mais parecidos com Jesus.
consagramos esse tempo ao Senhor, não porque Ele tenha algo de mais especial do que a nossa vida, que é culto ao Senhor, mas porque estamos em comunhão, queremos nos alegrar da Tua presença, ouvir a Tua palavra, sairmos daqui edificados, cantarmos como irmãos em Cristo ao Senhor. Que seja assim em nome de Jesus, Pai. Amém. Muito bem. Tem alguém que nos visita pela primeira vez no sábado à noite? Faça um sinal com a sua mão. Paulo demora pela primeira vez no sábado à noite, encerrando o ano de 2012, nossa última reunião. Não podia deixar de vir também. Obrigado, irmão. Deus abençoe. Mais alguém? Está pela primeira hora? Deus abençoe. Deus abençoe em nome de Jesus. Você seja bem-vindo. Ah, Marta, é a primeira vez que vem no sábado. Que vergonha. A Eline também. Muito bem, gente. Que Deus abençoe vocês. Para quem não sabe, a gente teve uma interrupção aí desse modelo tradicional de culto no sábado à noite. Voltamos, né? A gente estava se reunindo lá embaixo, tivemos algumas reuniões aqui em cima. E essa é a nossa última reunião de 2012. Né? Então a gente vai agradecer o nosso ano. Já pedi pelo ano de 2013, tudo que Deus vai fazer. Nós temos uns projetos novos. Para quem não sabe, essa é a última reunião com o nome Vertical. Nós estamos enterrando o nome Vertical na nossa história. Estamos durante aí quase 6 anos. E o ano que vem vocês receberão aí no tempo hábil qual será o nome do novo projeto que a gente vai adotar para 2013. Mas a gente continuar louvando, eu quero que você saia do seu lugar. Diga alguma coisa abençoada para quem está próximo de você. Se você não está concentrado nesse lado, eu quero convidar para que você aproveite e venha para cá, porque depois a gente vai ter uma ministração da palavra aqui embaixo, voltada para essa galera. Então saia do seu lugar, dê um abraço quem está perto de você. Se você não conhece, está vendo alguém isolado, chega lá nessa pessoa, diga alguma coisa para ela. Fale que ela é especial para Deus, que é bom ela estar aqui para celebrar com você. Não deixe ninguém sozinho aí.
em meio às provações, em meio às dificuldades, sendo aperfeiçoados em tudo, para que a gente se pareça cada dia mais com Jesus, que foi aperfeiçoado, que foi tentado, e não fez como nós, que caímos tantas vezes. Ele é o modelo. Por causa de Jesus, nós fomos alcançados por essa graça maravilhosa. E Ele mesmo disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Só Jesus é o nosso caminho. A gente vai cantar isso agora. Celebração dos anjos quando alguém se converte, ó Deus, invada cada dia as nossas vidas para ficar junto com o Senhor, ó Deus, celebrando a Tua majestade, como a visão de Isaías que tive num trono de glória. Pai, queremos crer que o Senhor está entronizado no nosso meio, porque Tu és o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Dá-nos, ó Deus, nessa noite celebrar a Tua presença como o Senhor merece, em nome de Jesus. Mas do que
A palavra de Deus nos diz que nós devemos sempre levantar um novo cântico ao Senhor. E esse termo muitas vezes é confundido, como se isso fosse uma mera questão de letra, de música, de harmonia, de melodia, de ritmo. Quando na verdade, quando a palavra de Deus nos diz que a gente deve levantar um novo cântico ao Senhor, é que à medida que a gente vai caminhando, como a gente cantou aqui, rumo ao alvo que é Jesus Cristo, a nossa vida vai sendo transformada. A nossa experiência de fé vai sendo diferenciada. E à medida que a gente canta as mesmas músicas que talvez você que teve o privilégio de nascer aqui no departamento infantil da igreja, elas vão fazendo um sentido totalmente diferente na nossa vida. Tem canções que talvez você que tem há pouco tempo de conversão já teve a oportunidade de cantar várias vezes, mas no piloto automático, certo? Você repete, como talvez seja uma dessas canções. Essa canção, O Caminho, que a gente cantou, a segunda canção que nós cantamos, eu lembro que a gente fez uma versão dela em 2005, um acampamento lá atrás. Quantas vezes a gente já cantou essa música, né? Eu vejo jovens que estavam naquele acampamento, já adolescentes mesmo, que hoje são jovens aqui. A gente vai cantar uma canção que você provavelmente já cantou muitas vezes, mas eu queria lançar um desafio para todos nós nesse momento, para que a gente cantasse como o apóstolo Paulo nos diz em Romanos capítulo 12: rogo-vos, pois irmãos, pelas misericórdias de Deus, que apresenteis o vosso corpo como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Paulo está falando de um tipo de adoração que é por completo, certo? Corpo, alma e espírito, todo o nosso ser diante de Deus, inclusive a nossa mente, que às vezes no piloto automático está pensando no que a gente vai fazer depois do encontro aqui, ou no que aconteceu no futebol à tarde, ou no que você assistiu na televisão, sei lá. Mas eu queria desafiar você para que essa canção que nós vamos cantar, que fala sobre a santidade de Deus, que você certamente já cantou várias vezes, fosse um novo cântico nos seus lábios nessa noite. Santidade é estar separado, ser diferente para um propósito. Nossas vidas foram separadas por um propósito. Nosso Deus é santo. Quem foi quarta-feira lá no jardim ouviu sobre santidade. E Ele fala que nós devemos ser santos, diferentes, separados, porque Ele é santo. Nosso Deus é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo que pedimos ou pensamos pelo Seu poder que opera em nós. Ele é digno de adoração, porque não há outro como Ele. Ser digno de adoração quer dizer que a gente precisa dizer que Deus é aquilo porque realmente Ele é. E a gente precisa falar isso de verdade. Porque às vezes a gente fala que Deus é poderoso, mas a pergunta é: quantas vezes você experimentou o poder de Deus na sua vida? A gente fala que Deus é digno de adoração e a pergunta: por que Deus é digno de adoração, da sua adoração nessa noite? A gente diz que Deus é o príncipe da paz, e Ele é o Deus que nos dá a paz, que excede todo entendimento, mas muitas vezes a gente não desfruta dessa paz. A gente vive em ansiedade o tempo todo, não que em um momento ou outro, por causa da nossa natureza, isso não possa acontecer. A gente diz nessa canção que a gente, só por Ele nós vamos viver. Será que é verdade mesmo? Você já ouviu várias vezes aqui a gente dizendo, de culto, os momentos que o cristão mais mente é quando ele canta. E é verdade, porque a gente está falando muitas coisas que não são realidades em nós. Mas eu queria desafiar você nessa canção a fazer um exercício que eu desejo que nós façamos todas as vezes que nós cantarmos, nos reunirmos e celebrarmos juntos, que seja um novo cântico ao Senhor, mesmo que a gente cantasse por resto das nossas vidas as mesmas canções, que sempre seja um novo cântico ao Senhor. Porque por algum motivo hoje, Deus é digno de adoração, talvez por uma coisa que não foi ontem, que Ele não fez por você, não que Ele não seja digno.
Mas Deus, obrigado porque o Senhor é digno. Eu percebi isso hoje. Eu percebi o Seu poder hoje, quando o Senhor fez aquilo na minha vida. Quando eu olhei para a minha mesa de café da manhã e falei, Deus, isso aqui é tua misericórdia. Quando eu estava pegando uma roupa no meu guarda-roupa dele, dizendo, Deus, obrigado. Quando eu estava vindo para cá e nós vamos ouvir a Eline daqui a pouco, e ela não tem isso em alguns lugares por onde ela passa, da gente vir com a nossa vida embaixo do braço, entrar no templo de portas abertas, lugar arejado, liberdade de culto. Feche os seus olhos por um instante, louve a Deus por isso. Agradeça, porque Deus é fiel à sua vida, Deus é digno, Deus é santo, Deus é poderoso. Thank you.
por nós naquela cruz, Cordeiro Santo de Deus. O Senhor está vivo. Sempre reinará, ele sempre existiu. Ele é o Alfa, o Ômega, o início e o fim, Salvador e Messias, amigo pra mim, Príncipe da Paz. Só por ele eu viverei. Príncipe da Paz, Príncipe da Paz, só por ele eu viverei. Só por ti eu viverei dia. Príncipe da paz, só por ti eu viverei. Senhor, que teu Espírito Santo nos ensine a viver uma vida de adoração. A palavra diz que são estes que o Senhor está à procura. Os teus olhos estão passando pela terra, procurando adoradores que te adorem. Espírito e em verdade. Confessamos que em muitos momentos da nossa vida, Pai, as nossas atitudes não expressam adoração ao Senhor. Por isso nós declaramos a nossa total e restrita dependência da Tua graça, do Teu amor, do Teu poder que se aperfeiçoa na fraqueza. A palavra que diz que onde abundou o pecado, superabundou a graça. Graça. A baratear a graça. Cada um aqui, Pai, passar por mim, experimente mais ainda. Passar por mim, experimente mais intensamente da tua graça, do teu amor, da tua presença maravilhosa em cada instante das nossas vidas. Sabedoria, alegria, perdão, restauração, comunhão. Tua presença, Pai, invada esse lugar. Que algo diferente aconteça nesse lugar. Pai, quero orar por restauração da fé. Se há alguém aqui, Pai, que está com a sua fé vacilante, por que motivo seja, eu quero pedir, Pai, que o Senhor toque essa vida e restaure a fé nessa vida. As dúvidas sejam dissipadas pela tua luz, que a carência seja dissipada pelo afeto amoroso do teu Espírito envolvente, que a sequidão seja invadida, Pai, pelas correntes de água que saem do teu trono, e onde havia deserto, Pai, surja um renovo do Senhor. A esperança, tu sabes, ó Deus, o porquê. O Senhor tem os porquês. Mesmo que não saibamos e não os tenhamos, o Senhor tem. Quem sabe os tenhamos em algum momento, mas queremos descansar em ti, porque esse é o nosso papel. Sermos servos obedientes ao Senhor, perseverantes, fortalecidos. Obrigado porque o Senhor trabalha nas nossas vidas. Como cantamos aqui, a gente prossegue para o alto, a gente sobe a nossa vida degrau por degrau. E às vezes, Pai, isso é tão pesado, tão difícil. Mas obrigado porque a gente pode contar com Jesus do nosso lado para compartilhar a carne. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim que sou manso e humilde. Se você está aqui nessa noite e está sentindo uma carga enorme, Jesus está dizendo para nós, para você, compartilhe o seu jugo comigo, tome o meu jugo sobre você, porque o meu jugo é um jugo suave, meu fardo é leve. Você encontrará descanso para a vossa alma, para as emoções que estão agitadas, atribuladas, por uma mente que não desacelera. Espírito Santo de Deus, trabalhe nas nossas orações nessa noite pela tua presença. Deus.
desça a tua presença aqui nesse lugar. Envia os teus anjos aqui nesse lugar. Desça a tua presença aqui nesse lugar. Pode se sentar, convidar a presbítera Débora, junto com a Eli, para vir aqui à frente.